A gente também tem. Deve te jogar fora do sanduíche? Não. He's waiting for us. Uau! E assistiu o Avatar? Nossa senhora, não é possível isso. Vou seguir aqui, meu irmão. Vou deixar aqui no lado. Aí o pessoal vai lá e tem ele ali, ó. Direto, sem sala. Mandou até um muito caiu. Eu acho que a atração já é ali, ó. Vai lá no Brasil. Vai no carro. Vai começar. Vamos fazer uma corredeira aqui. Rafting. Qual o nome dessa atração? Rafting. Rafting. Rafting River. É rafting. Vamos embora. Rafting. Ah não, vai virar assim, velho. Vai virar, vai virar, vai virar, vai virar. Vai virar. Vai virar. Ai, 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 ai. Se olhar o velho, eu vou estar muito. Tá cheio de onda já. Você tem que molhar ele aí? Não. A Lari não vai se molhar, ela está protegida, pô. Ai, ai, ai. Tá começando a dançar.
Tô vendo o Everest. Famoso. Água. Você se molhou mais no Avatar do que aqui até agora. Até agora o Avatar molhou mais a gente. Suave. Por enquanto foi. Eu tomei aqui do lado direito, meu flanco direito estava aberto. Nós estamos na fila do Kilimanjaro Safari, usando o Genie Plus que a gente comprou. A gente pagou $18 por pessoa, mas o preço varia a cada dia, tá? Cada dia o preço varia dependendo da lotação. About 5,500 pounds. So they're pretty big. approach the exit today. Olá, o filhote. Ele não paga pela gente.